E fala rapaziada, beleza? Henrique trazendo mais vídeos aqui no canal pra vocês. E hoje, galerinha, hoje nós vai estar regulando o somzeiro aqui do carro do meu pai. Já vou estar mostrando pra vocês. Não é um som tão bom de rádio, não é isso. É um som interno mesmo, sabe, rapaziada? É um triozinho básico dos básicos. Mas a gente vai estar regulando ele porque meu pai levou pra mexer no botãozinho ali que tava dando curto, que tem, porque antes um rádio que ele tinha ficava com essa luzinha assim de power que é acesa. Já esse não fica quando desliga. Então ele mandou instalar esse botãozinho aqui, ó. Aí tava dando curto naquele botãozinho, rapaziada. Aí ele mandou desinstalar tirar, coisar o botãozinho ali, desinstalar. Aí desregulou o rádio, então a gente vai estar regulando o rádio. Segura o videozão aí, que de agora em diante a gente só vai regular o rádio, beleza, rapaziada? E conto com vocês. Se vocês precisarem de ajuda para regular o rádio de algum carro de vocês, ou rádio de som de casa, rapaziada, deixa aí nos comentários qual som que é, qual rádio que é, que eu vou estar trazendo um vídeo para ensinar a vocês, beleza? Tudo que for de som, vai estar saindo mais vídeos aqui no canal, beleza? Então segura o videozão, rapaziada. Rapaziada, voltei com o vídeo aqui com vocês. Olha o som do carro do meu pai. É bem simples mesmo. Então é só pra dar aquela reguladinha mesmo, igual eu falei, expliquei pra vocês. Olha o som do meu pai, ó. Triozil, Twitter, Falcon, uma cornetinha das mais simplesinhas e um alto-falante Falcon, sem a capa da frente. Saída de ar é um triozinho mesmo, da Falcon mesmo, rapaziada. Entendeu? E outra coisa, esqueci de falar pra vocês. Esse som não tem modo, rapaziada. Não tem modo. Ele é direto do rádio lá da frente e vem até a caixa. Não tem modo, não tem modo. Segura aí que nós vai estar regulando ele. Põe uma musiquinha ali pra regular. Vamos pôr música. Vamos ver. Ó, vou pôr no 20. Rapaziada, tá no 30. Desregulado, no 30, no volume 30, desregulado, não tá regulado, vou botar pra vocês. Tá vendo que o som não é limpo? Desreguladinho mesmo, rapaziada, vai regular, tá vendo? Desregulado. Volume 30 desregulado. Desregulado. Então já vai vendo, ó. Vamos ver o grave agora, ver se vai dar. Não dá grave, rapaziada. Não dá, cadê o grave? Vamos pôr um grave ali, gente. Agora vamos regular ele, rapaziada. Vamos regular ele. Vamos regular ele. Agora vamos regular ele aqui, ó. Vamos pôr no BES. No BES nós pode pôr deixa eu focar, peraí. Aí, focou. Focou. BES, peraí. Deixa eu focar, rapaziada. Ó, o BES tá no 1, ó. Foca. Cadê o BES? Vamos ver, ó. O BES eu coloquei no 1. Deixa eu dar uma baixadinha pra vocês me escutarem. O BES tá no 1, ó.
Bass no 1, tá? Não sei se você está vendo aí, mas é o bass. No 1, o 3 pode pôr no máximo, que é o 7. O balance pode pôr mais... Aqui que número? Pode pôr no balance, vamos pôr 10, 1, 3, 7. Balance pode pôr 1, 5. Fred a gente pode pôr no F2. O equalizador a gente não mexe. Load on e be on. Agora vamos aumentar no 30. Agora bora aumentar no 30 com a mesma música pra nós ver o gráfico, vai dar a diferença. Vamos aumentar lá no 30 pra nós ver. Ó, tá na mesma música. Ó o volume aqui no cantinho, ó, 17, ó. Foca lá, 15. Ó, vai focar, peraí. Olha lá, 30, rapaziada, volume 30. Volume 30. Vamos ver como é que ficou. Regulado agora tá reguladinho. E no volume 30, do jeito que tá. Agora mexe. O bebê treme, agora treme. Vamos ver se vibra, rapaziada. Vamos ver se vibra. Vamos ver. Pra dar uma brincada. Dá pra dar uma brincada, né? Rapaziada, vocês viram aí que dá pra dar uma brincadinha, né? Fortinho, filho. Fortinho. Bicho, né? Sim, vem direto do som. Não tem potência nenhuma. Tem potência nenhuma. Vem direto do som. Ele é bom. Deixa eu dar uma pausada lá. Escutar a música inteira agora. Vou gravar a música inteira. Top, hein? Que negócio, hein? Interno é o jeito que fica interno, rapaziada, ó. Nossa, vocês ó. É porque o porta-mala lá atrás tá aberto. Mas ele fechado, vocês viram o gráfico que dá. Vou fechar ele pra vocês verem depois. Vou pra tocar outra música aqui. Já vou fechar ele. Vocês viram fechando ele. Tá vendo? Eu vou fechar ele ali e já vem com o porta-mala fechado, ó, pra vocês, ó. Então, rapaziada, ó. Tirar esse coisa daqui, ó. Vou fechar o porta-mala pra vocês verem a diferença do som. A diferença do som, vocês vão ver. Ai, descendo na minha cabeça. Vocês vão ver a diferença. Aí, rapaziada, ó. A diferença com o porta-mala fechado, hein? Eu vou aumentar no 30. Ó, o porta-mala tá fechado agora. Outra coisa, filho. Beleza, rapaziada? Esse é o vídeo. Eu vou deixando o vídeo por aqui. Se você gostou, deixa muito like aí embaixo. Comenta aí embaixo se algum rádio aí interno da sua casa ou rádio do som do carro do seu pai. Deixa aí nos comentários qual o som que é, qual o jeito que é a caixa de som, beleza? Deixa aí nos comentários que eu vou estar ajudando vocês a regular, beleza, rapaziada? Deixa aí, beleza, nos comentários. Não se esquece de se inscrever no canal aí, rapaziada. O canal tá começando tudo do zero. Não se esquece de se inscrever aí no canal aí embaixo, rapaziada. É fácil, é rápido. Inscreve aí pra mim. Ativa o sininho pra não perder nenhuma notificação que tá tendo vídeo todo dia.
E deixa o like, viu, rapaziada? Deixa o like, porque eu não tô ganhando nada nesse vídeo. Só pra vocês deixarem o like, beleza? Só pra o YouTube recomendar esse vídeo, beleza, rapaziada? Falou, hein? Vou deixar um vídeo por aqui se você gostou. Deixa muito like, rapaziada. Muito like. Falou, é nóis, hein? Vou pôr ele aqui em cima, 3 anos.